A Amazônia, a maior floresta tropical do mundo, está adormecida, mas até quando? Os rios que correm como veias, as árvores que respiram vida e os animais que chamam esse lugar de lar estão em risco. O que acontece aqui impacta o planeta inteiro. Já pensou no que está em jogo? O futuro da floresta depende de nós. Assista aos vídeos no nosso canal e descubra como você pode fazer parte dessa mudança. A Amazônia te espera. Juntos podemos acordar a maior riqueza natural da Terra.